Vandeham Sri Guru Sri Juta Pada Kamalam Sri Gurum Vaishnavamsa Sri Rupam Sagrajatam Sahagana Tam Sajivam Sadvaitam Savadhutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Sri Radha Krishna Padam Sahagana Lalita Sri Vishakhavitam Narayanam Namaskritam Narachaivo Narottamo Devim Sarasvatim Vyasam Tato Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Sivasadi Gaurabhaktavinoda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Bhagavad Gita, a comentário do capítulo 1, verso 1, verso 1 do capítulo 1, parou em 18 tipos de conhecimento. Página 61. Vamos lá, Existem quatro vezes. Seu áudio está meio ruim, João. Ruim? Falei então que eu vou desligar aqui e vou. Vê se vai escutar agora, Prabu. Tá bom. 18 de conhecimento. Existem quatro Vedas, Rig, Yajur, Sama e Atharva, e os seis ramos dos Vedas, Vedangas, fonética, métrica, gramática, etimologia, astronomia e ritual. Então, há outros tipos de conhecimento, tais quais Imamsa, o qual concluiu as verdades filosóficas fundamentais através da examinação analítica. Nyaya, técnica de lógica, Dharma Shastra, religiosidade, Purana, histórias védicas, Yajurveda, estudo da medicina, Dhanurveda, ciência de armamento, Gandharva Veda, cantar e dançar, Artha Shastra, ciência de adquirir riqueza. Estes são os 18 tipos de conhecimento, como mencionado no Vishnu Purana. Os 18 tipos de conhecimento tem nos Vedas e Vedangas. São esses aqui. Kurukshetra. Shrila Visvadeva se refere ao campo de Nossa, batalha de graça deva. Vyasadeva. Se refere ao campo de batalha de Kurukshetra, como a terra da religião, Dharma Kshetra. Isso tem um significado confidencial. De acordo com Srimad Bhagavat, capítulo 9, versos 22, 4, essa terra se Não, chama. canto 9, Canto 9, capítulo 22, verso 4. 22, verso 4. Essa terra se chama Kurukshetra, em homenagem ao rei Kuru. A seção Salya Parva do Mahabharata relata a seguinte história.
Uma vez, quando Kuru, Maharaj, estava orando essa terra... Arando essa terra, Indra apareceu ali e lhe perguntou: com qual objetivo você está arando essa terra? Kuru Maharaj respondeu: estou fazendo isso para que as pessoas que morram aqui possam alcançar os planetas celestiais. Ao escutar isso, o senhor Indra o ridicularizou. Então, retornou aos planetas celestiais. Então, o rei novamente voltou a arar a terra com grande entusiasmo. O senhor Indra retornava uma e outra vez para deliberadamente perturbar o rei. Mas, ainda assim, o rei Kuru permanecia imperturbável e continuava seu trabalho. Finalmente, com a existência de outros semideuses, Indra ficou satisfeito. Lhe concedeu a bênção de que qualquer um que abandonasse o corpo ou morresse em uma batalha nessa terra, alcançaria os planetas celestiais. Por essa razão, essa terra, conhecida como Dharmakshetra, foi escolhido para a batalha. Também? Essa é a... Kurukshetra é relacionado com esse rei Kuru. Kshetra quer dizer campo. Kuru é devido a esse mesmo Kuru Maharaj, o rei Kuru, e Indra, vendo a perseverança dele em arar a terra com grande entusiasmo, com o objetivo de que as pessoas que morressem ali alcançassem planetas celestiais, com a insistência de outro semideus, Indra ficou satisfeito e deu essa bênção, porque Indra é o rei dos planetas celestiais, rei dos céus. Então, concedeu a isso. Quem morresse em uma batalha nessa terra, alcançaria os planetas celestiais. Então, por essa razão, é Kurukshetra, também é conhecido como Dharmakshetra. Por isso, esse campo foi escolhido para a batalha, por esse motivo. Também no Javalupanishad, capítulo 1, verso 2, Kurukshetra é descrito como Jnana Sthana, um lugar para os semideuses e todas as entidades vivas executarem sacrifício. Pode-se alcançar os planetas celestiais, até mesmo o mais elevado planeta do Senhor Brahma, por executar sacrifícios nesse lugar. Também está escrito no Satipata Brahmana: os semideuses adoram o Senhor em Kurukshetra. Portanto, os sábios nomearam este lugar de Deva Yajana. Deva Yajana. Yajana. A frase Dharmakshetra é composta de duas palavras: Dharma, Kshetra. A palavra Kshetra indica terra para o cultivo. Quando um agricultor molha o campo de arroz, um tipo de erva chamada grama, siam, cresce, junto com as plantas de arroz. Essa grama se parece exatamente com a planta de arroz. Cresce ao tomar a água usada no campo de arroz, então cobre as plantas de arroz. Eventualmente, as plantas de arroz secam. Portanto, um agricultor inteligente arranca essas ervas, porque elas são maléficas para o cultivo de arroz. Da mesma maneira, nesta terra de Kurukshetra, Bhagavan Shri Krishna manteve Enuta, Yudhishthira Maharaj, a personificação da religião, juntamente com os seus associados, ao aniquilar aqueles que eram antirreligiosos, pseudo-religiosos e irreligiosos, tais quais Duryodhana e outros. Esse é o outro significado. A palavra Kshetra significa campo para cultivo. Significa que, da mesma maneira, Krishna cultivou ou nutriu, fez crescer, igual aquele que cultiva a terra, deixa o arroz crescer e arranca, a erva daninha que pode atrapalhar, que é maléfica para o cultivo de arroz,
Krishna arrancou e arrancar aqueles que eram não religiosos ou contra a religião, pseudo-religiosos e irreligiosos, como Duryodhana e outros, ia deixar crescer aqueles que eram devotos, como Yudhishthira Maharaj, que é tipo comparado ao cultivo, ao arroz, que é deixado crescer. A terra que se encontra entre os rios Sarasvati e Drishtivati é conhecida como Kurukshetra. Neste lugar, também o grande sábio Mugdala e Prithu Maharaj realizaram austeridades. Shri Parashurama realizou sacrifícios nessa terra em 5 lugares diferentes depois de exterminar os Kshatriyas. E, portanto, ela era conhecida previamente como Samanta Pancha. Depois, devido às atividades do rei Kuru, tornou-se famosa como Kurukshetra. Então, antes, Kurukshetra era conhecido como Samanta Pancha. Foi o lugar onde Parashurama realizou sacrifícios depois de exterminar os Kshatriyas. Até hoje tem esse local lá. Tem um templo do sol atrás. E até a água é avermelhada. E depois que Rei Kuru fez essas atividades ali naquela mesma terra, ela se tornou conhecida como Kurukshetra. Esse é o significado de Kurukshetra e Dharmakshetra, que é citado aqui nesse primeiro verso. Agora Sanjaya. Sanjaya era o filho do condutor da quadriga, chamado Gavalgama. Ele era completamente versado nas conclusões das escrituras, generoso e dedicado aos princípios religiosos. Devido a essas virtudes, o grande avô Bhishma lhe nomeou, junto com Vidura, ministro real de Dhritarashtra. Considerado como o segundo Vidura, Sanjaya também era amigo íntimo de Arjuna. Pela misericórdia de Shrila Vyasadeva, ele recebeu a visão divina pela qual podia ver a batalha de Kurukshetra, mesmo sentado longe dela, no palácio de Hastinapura. Sendo assim, na rua Hastinapura, onde é hoje Nova Delhi. A capital do rei Hastinapura, Nova Delhi, hoje. Sendo assim, narrou todos os eventos da guerra de Dhritarashtra Maharaj, Yudhishthira. Também descreve Sanjaya como bem-querente de todos, de doce fala, de temperamento pacífico, sempre satisfeito e imparcial. Ele era fixo na conduta moral e nunca se agitava pelo mau comportamento dos demais, porque ele permanecia sempre imparcial e destemido. Sua fala era sempre imparcial e destemido. Sua fala era sempre consistente com os princípios religiosos. Esse era Sanjaya, que era discípulo de Veda Vyas, o mesmo que escreveu os Vedas, e ganhou a misericórdia de ter a visão divina. Ou seja, estando num lugar, ele podia ver o que estava acontecendo em outro lugar. Nesse caso, ele estava no palácio de Dhritarashtra, em Hastinapura, e pôde ver a guerra em Kurukshetra, que estava acontecendo ali. Tinha todas as boas qualidades. Sanjaya. Assim termina os dois comentários do Sanat Chakravarti Thakur e Sr. Narayana Goswami, o primeiro capítulo. Na última,
Os processos de karma, jnana e yoga pode levar alguém a obter amor por Krishna e ir para a morada de Krishna? Não. Só. Você acha? Oi? Deixa o Lincoln ver. Prabhu, para mim só o Bhakti Yoga. E os outros processos, karma, jnana e yoga, só dão resultado por causa de quê? Do pouquinho de Bhakti que tem. Isso. Eles são infrutíferos. Por isso é que é dado esses outros processos. Sem Bhakti, eles são infrutíferos. E aí, alguém pode perguntar, os Vaishnavas, os mestres, ou até quem está praticando Vaishnavismo, Bhakti Yoga, aconselha algum momento praticar Karma Yoga, Jnana Yoga, Astanga Yoga? Sim ou não? Não. Não conselho, conselho. Eu acho que não. Falou o quê, Giovanni? Aconselho ou não? Sim ou não? Não, Prabhu, não aconselha, porque sabe que não dá resultado, né? Exato. Às vezes a gente pega a ajuda de ganho, conhecimento das escrituras, alguma atividade que a gente não pode deixar de fazer pelo não está totalmente renunciado, mas sem apego, porque é favorável para a prática de Bhakti. Se for desfavorável, rejeita. Só aquelas são favoráveis. Então, o estágio inicial é necessário, jnana, o conhecimento, e vairagya, renúncia. E são favoráveis para a prática de Bhakti. Se for desfavorável, rejeita. Se for favorável e não cobrir Bhakti, ou seja, o ponto foco principal é na prática de recitar, cantar o nome, escutar. E se for fazer atividade material, faz sem apego, para agradar a Krishna, sabendo que esse é o objetivo, agradar a Krishna, sem apego. Aí aquelas outras coisas, mesmo no mundo, não vai atrapalhar, vai ser favorável para Bhakti. Até um dia que elas também podem ser rejeitadas. O foco é sempre Bhakti sem mistura. Isso é que os Vaishnavas falam. A gente deve entender que só Bhakti Yoga pode fazer a gente conectar com Deus. E os ramos de Bhakti é principalmente escutar, associar com o devoto e recitar o nome, glórias, qualidades, passatempos de Cristo. Verso 2. Sanjaya Uvacha. Dristva tu pandava nikam viudam duryodhanastada acharyam upasangamya rajavachanam abravit. Sanjaya disse ao rei imediatamente. imediatamente após vou falar, aí você vê como é que pronuncia na hora do comentário. Ó rei, imediatamente após examinar o exército dos Pandavas alinhado em formação militar, Duryodhana se aproximou de Dronacharya e disse-lhe as seguintes palavras: Bhavanuvada, Sri Vishwanatha Chakravarti Thakur. Comentário. Após compreender a intenção interior de Dhritarashtra,
Sanjaya confirmou que definitivamente haveria uma guerra, como desejava Dhritarashtra. Mas sabendo que o resultado seria contrário à expectativa de Dhritarashtra, Sanjaya falou palavras como Drishti, que significa depois de ver. Aqui, a palavra Yudan refere-se à formação estratégica do exército dos Pandavas. Assim, o rei Duryodhana, que sentia medo em seu interior, falou 9 versos, começando com as palavras Paisyatan, no verso seguinte. Desafortunadamente, além de Dhritarashtra ser cego de nascença, ele também era desprovido da visão religiosa e espiritual. Então, no momento da guerra do Mahabharata, ele ficou sobrecarregado pela lamentação e ilusão. Devido à influência do Dharma Kshetra, seu filho, Duryodhana, poderia devolver a metade do reino aos Pandavas. Temendo isso, ele se sentiu desconsolado. Sanjaya, sendo muito religioso e visionário, pôde perceber os sentimentos internos de Dhritarashtra. Ele sabia que o resultado da batalha não seria favorável a Dhritarashtra, mas ainda assim ocultou essa informação de maneira muito inteligente. Enquanto tranquilizava Dhritarashtra, Sanjaya disse: Duryodhana não está chegando a nenhum acordo com os Pandavas. Mas depois de ver a extrema força e disposição do exército dos Pandavas, está aproximando de Duryodhana, Dronacharya, seu guru na ciência militar, para informar-lhe sobre a situação real. Duryodhana tinha 2 motivos para se aproximar de Dronacharya. Por um lado, ele se sentiu atemorizado ao ver a poderosa formação do exército dos Pandavas. Mas, por outro, com o pretexto de oferecer respeito ao seu guru, queria exibir sua habilidade política, pela qual era certamente qualificado em todos os aspectos para a posição de rei. Isso é verificado aqui por seu comportamento diplomático. Essa é a essência do verso Sanjaya Uvacha. Sanjaya disse. Uvacha. Sanjaya falou para Dhritarashtra. Duryodhana aproximou de Dronacharya e ficou com medo. Quando ele viu, examinou o exército dos Pandavas alinhado em formação militar. Por um lado, sentia atemorizado, e aí, com o pretexto de oferecer respeito a Dronacharya, que era guru, seu guru na arte militar, queria exibir sua habilidade política. Agora vai falar sobre quem era Duryodhana, Vyuha e Dronacharya. Duryodhana era o mais velho dos 100 filhos de Dhritarashtra e Gandhara. No momento do seu nascimento, houve vários fatores negativos que fizeram com que muitas pessoas santas, como Vidura, temesse que ele seria a razão da destruição da dinastia Kuru. De acordo com o Mahabharata, Duryodhana nasceu de uma parte de Kali. Ele era pecaminoso, cruel e uma desgraça para a dinastia Kuru. Precisamente em sua cerimônia de batismo... Kali aqui está falando de Kali Maharaj. Kali Maharaj é a deidade que representa essa era, que é ignorância, hipocrisia, duplicidade, escuridão, tudo isso. Duryodhana nasceu de uma parte de Kali, disso. Ele tinha essas más qualidades aqui. Os sacerdotes e astrólogos eruditos, vendo as indicações de seu futuro, chamaram-lhe Duryodhana, aquele que luta contra as injunções da guerra religiosa. No final, com instruções de Krishna, Bhishma o matou de tal maneira... Bhima. Bhima. Instruções de Krishna,
Bhima o matou de tal maneira. De tal maneira que faria com que o cabelo de qualquer pessoa arrepiasse. Duryodhana foi morto na batalha por um dos Pandavas, Bhima sendo Bhima. Ele tinha todas essas más qualidades. Ele era o filho mais velho de Dhritarashtra e foi quem incentivou aquelas atitudes de Dhritarashtra. Esse é Duryodhana. A viúva. Viúva. Sabda Ratnaval diz. Ratnaval. Sempre Ratnaval. Esse é o começo, sempre igual ao Rama, sempre. Ratnaval diz. Um viúva é uma formação de uma falange militar composta por um qualificado rei de tal maneira que torna impossível a penetração do exército inimigo desde qualquer direção e assim asseguram a vitória na batalha. Isso é que no verso fala viúva, que significa viúva. Dronacharya. Dronacharya. Dronacharya ensinou a ciência das armas tanto aos filhos de Pandu quanto aos filhos de Dhritarashtra. Ele era filho do grande sábio Bharadvaja. Por ter nascido de um drona, recipiente de madeira para água, tornou-se famoso com o nome de drona. Além de ser um mestre na ciência de armas, também era conhecedor de todos os Vedas. Após satisfazer o grande sábio Parashurama, aprendeu com ele os segredos da ciência da guerra e outras mais. Ninguém podia matá-lo, pois recebeu a bênção de morrer no momento que escolhesse. Logo depois de ter sido insultado pelo rei Drupada de Panchala, que havia sido seu amigo de infância, Dronacharya foi a Hastinapura ganhar seu sustento. Impressionado com as qualificações de Drona, o avô Bhishma lhe designou como Acharya para instruir e treinar Duryodhana, Yudhishthira e demais príncipes. Arjuna era seu discípulo mais querido. Na batalha de Kurukshetra, Duryodhana, através da diplomacia e persuasão, lhe nomeou como comandante-chefe do exército Kaurava, após Bhishma ficar fora da batalha. Não, esse era Dronacharya, foi quem ensinou a ciência de armas e ciência militar tanto para os Pandavas quanto para os Kauravas. Ele era mestre nisso, por isso ele ganhou esse nome de Acharya, o Bhishma, Dronacharya. Ele ensinou os dois grupos. Lé Haribol Mahamantra, boa noite. Haribol, boa noite. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Tá onde? 65, começar o verso 3. O Prabhu, ali no Duryodhana, ali, ó, que ele, quando ele nasceu, os astrônomos já sabiam. Não tinha como o pai e a mãe fazer mudar aquela atitude dele? O pai também tinha isso. O pai era Dhritarashtra, também era desse mesmo jeito. Entendeu? Entendi. E hoje, no nosso caso, se nasce uma criança, tem como a gente fazer esse mapa para descobrir? Tem, isso é fácil, na internet, 10 segundos te dá o mapa para saber as inclinações, né? Uhum. Agora, mudar é só a pessoa, mas pode, através daquilo, incentivar a fazer alguma atividade que tenha a ver, que às vezes a pessoa não sabe. Mudar é só a pessoa através de Bhakti. Do contrário, Sim. Vai ter que pegar tudo que tem ali. É, ajudar, né? De uma maneira, né? Incentivar, né? Hã? Não, não, é incentivar, ajudar, tentar ajudar, né?
de acordo com as habilidades que é vista ali. Dá para ver certas coisas que tem inclinação e, através daquilo, engajar, de alguma maneira, serviço a Krishna. Ou, pelo menos, indiretamente, alguma coisa. Para mudar mesmo é só a pessoa. Igual a gente estava falando no Lincoln, que hoje em dia, nesse mundo, está cada vez mais difícil mudar isso. Cada vez mais a irreligião toma conta, né? E a religião vai se perdendo. De todo jeito, é mais um motivo e deve ser mais um incentivo para a gente praticar mais e mais. Pelo menos eu vejo dessa forma. Quanto mais a sociedade vai degradando, mais a gente deve ser incentivado a praticar a vida devocional. Deve usar isso como incentivo. E além da misericórdia ser maior, porque onde tem mais necessidade, mais misericórdia. Num país desse, que é muita necessidade, quem praticar vai ganhar mais misericórdia. É um outro motivo para a gente praticar também. E não precisa nem de incentivo, né, na verdade. Olha, a gente só vê a nossa vida e o mundo como é que está. A gente cresce vários sonhos na cabeça. Acho que vai ser feliz desse, daquele jeito. Depois casa, acho que vai ser feliz. Não é. Aí tem filho, acho que vai ser feliz. Não é. Aí vai só acontecendo. E a morte nossa só chegando. Se a gente for realizar o que é a vida humana, não tem outra saída, não sei isso. Qual mais coisa que vai fazer a gente ficar feliz, ter uma vida digna e exitosa? Nada. Está caminhando para a morte. Quase ninguém pratica nada. Afeições materiais não é capaz de satisfazer a gente. Todo mundo já viu. Todo mundo aqui já foi casado, teve filho. Nós quatro aqui. Já percebeu isso. Então, o que resta fazer? Para render a Deus, para nossa vida e morte ser exitosa. Não tem nada mais para fazer. A gente refletir, a gente chega nessa conclusão. E aí Deus é amor, é o mais bondoso, mais afetuoso. Aí, se a gente pratica, a gente vê essa realidade. Que Deus existe, ele reciproca com a gente, ama a gente mais que ninguém. E aí a gente começa a perceber essa realidade. Aí a gente vê que a esperança veio. Que tudo aquilo que a gente pensou era nada comparado com isso. Era muito insignificante. Então, isso é possível, é fácil de entender o caminho que a gente deve tomar. E se a gente tiver um pouco de determinação e ser forte e fixo, aí a gente vai realizando, vivenciando aquilo que a gente percebeu antes. A gente vê tudo bem o mundo, não tem nenhuma felicidade nisso, mas nesse mundo a gente pode conseguir essa preciosidade da conexão e amor com Deus. E sentir o amor dele também pela gente. Possível só nessa vida humana. Então, aí que mora a nossa fortuna, felicidade interior e esperança. Só aí que mora. Qual outro lugar que vai ter isso? Vai pôr a energia aonde? Só a gente ver nossa própria vida. E a gente vai chegar nessa conclusão, não tem jeito. Se a pessoa for inteligente, ela vai dedicar nisso. E os outros, a gente pode incentivar, é o máximo que a gente pode fazer, mas depende deles também. Cada um vai ter que responder sozinho, veio sozinho, vai responder na hora da morte sozinho, não pode forçar ninguém a nada, simplesmente dá o exemplo e ensinar o caminho bom, aí se a pessoa aceitar ou não, aí é com ela. Deus, nem Deus força ninguém a nada. Mas cada um vai ter que responder de acordo com as ações. Então,
A gente, se praticar isso, a gente não vai nem ter o que responder. Deus mesmo vai responder pela gente. Se a gente tiver essa atitude devocional que ensina no Gita, é certo que Deus, através dos mestres espirituais, vão responder pela gente, vai tirar a gente do pior. Não deve ter fé nisso, porque se não tiver fé nisso, vai ter fé em outras coisas que a gente já viu que não existe coisa real ali. Então, a fé deve ser esperança direcionada toda nisso. Isso é a realidade das coisas. Se a gente refletir um pouco, a gente vai chegar nessa conclusão. Verso 3. Ó, Acharya, contempla este glêndio. Vou ler aqui. Pashaitam panduputranam Acharya mahatincham Yudham drupada putrena tava shishena di mata. Ó Acharya, contempla este grande exército dos Pandavas, posicionados em falanges militares por seu inteligente discípulo, Dhristadyumna, o filho de Drupada, Bhavanuvada. Com essas palavras, Duryodhana está insinuando. Dhristadyumna, o filho de Drupada, é realmente seu discípulo. Ele nasceu somente para matar-te, e mesmo que tu soubesses, continuou a dar-lhe treinamento militar, que indica que tua inteligência é escassa. Aqui, Duryodhana usou as palavras te mata, que significa inteligente, para referir-se a Dhristadyumna. Isso tem um significado profundo. Duryodhana queria que Dronacharya compreendesse que Dhristadyumna era seu próprio inimigo, que havia aprendido pessoalmente dele a arte de matá-lo. Portanto, disse, agora observa sua grande inteligência no momento de obter os frutos de seu treinamento. Duryodhana fez esses comentários diplomáticos só para provocar a ira do seu professor, Dronacharya. Duryodhana fez isso só para deixar Dronacharya irado para lutar veementemente na guerra que ia começar, né? Ele usou essas palavras. Prakashika Vrit, Dhristadyumna. Quem que era Dhristadyumna? O rei de Panchala. Drupada realizou um sacrifício com o desejo de ter um filho que pudesse matar Dronacharya. Do fogo do sacrifício apareceu um menino que vestia uma armadura e portava diversas armas. Nestes momentos, escutou-se uma voz celestial que predisse que o filho de Drupada mataria Drona. Os brâmanas chamaram o heróico menino de Dhristadyumna. Ele aprendeu o Dhanurveda de Drona, que era extremamente benevolente, mesmo sabendo que um dia Dhristadyumna o mataria. Assim, Drona foi morto por seu próprio discípulo na guerra do Marabarata. Então, esse é Dhristadyumna, que era discípulo de Dronacharya, foi quem matou ele. Ele recebeu essa bênção. E fala no começo. Dhristadyumna nasceu somente para matar Dronacharya. Dronacharya sabia disso e ainda assim treinou ele. Quando ele nasceu, veio uma voz celestial dizendo que o filho de Drupada, ou seja, de Dhristadyumna, mataria Dronacharya.
A Drona, que era extremamente benevolente, mesmo sabendo que um dia Stadyumna o mataria, ainda assim ensinou a arte militar para Stadyumna. Esse primeiro capítulo, intitulado Observando os Exércitos. Então, aqui vai falar quem estava reunido ali e um pouco da biografia de cada um. Versos 4-6. Agora. Atrasura Mahesha Sabimar Junasam Yajudhi Jujudhano Viratascha Drupadascha Maharata Vistaketus Chekitana Kasirajascha Vijava Urujit Kuntibhojascha Saibhyascha Narakungava Judamanyuscha vikranta yutamaujascha vijavam saubhadro draupadeyascha sarva eva maharata. Neste exército há poderosos arqueiros iguais a Arjuna e Bhima, em força de combate, tais quais Satyaki, o rei de Virata, e o grande guerreiro Satyaki, o rei Virata. O rei Virata e o grande guerreiro Drupada, reunidos nessa batalha, estão todos os Maharajas, como Stakito, Chikitana, o herói Kasiraj, Purudit, Kuntibodja, Saiba e outros. O mais valente Saiba e os outros homens nobres, como o vitorioso Yudhamanyu, Uttamaldya e Abhimanyu. Assim como os filhos de Draupadi. Todos esses são Maharaja, que pode lutar contra uma enorme oposição. Maharaja significa grande combatente e pode lutar contra um vasto exército. Sozinho ele pode lutar contra um grande exército. Ali estavam todos esses grandes guerreiros ou combatentes chamados de Maharajas. Bhavanuvada. Aqui as palavras Maharaja significa que todos esses grandes guerreiros portavam arcos indestrutíveis pelo inimigo. A palavra Yudhana significa Satyaki. Satyaki. Salvadrava é Abhimanyu. Abhimanyu. Padeia. Indica os filhos dos 5 Pandavas, encabeçados por Pratibindja, que nasceu de Draupadi. As características de um Maharaja são descritas aqui, em um grupo de grandes guerreiros expertos na Astra Shastra, o que pode lutar com uma quantidade limitada de guerreiros, conhecido como Atirthi, aquele que pode lutar contra 10 mil guerreiros, é chamado de Maharaj. O que pode... Esses todos que descreveram Maharaj. Um Maharaj, cada um desses guerreiros que falou aqui, eles têm força e habilidade para lutar contra 10 mil guerreiros. Um só pode lutar contra 10 mil. Esse é o nome que se dá a esses Maharajas. Ou seja, são extraordinários combatentes do campo de batalha. Tem poder sobrenatural. O que pode lutar apenas como uma pessoa é conhecido como Jodha. Jodha. E o que necessita assistência para vencer um único inimigo se chama Ardhanati. Ardharati.
teve o Japão, pegou essa palavra dos Vedas, tá vendo? Judo, tem judô, jiu-jitsu. É a palavra judo que significa luta. Luta de todos os tipos, com arma, sem arma. Teve no Japão, jiu-jitsu significava não só igual hoje, veio para cá e ficou especializou só no chão, mas no Japão também significava lutar com arco, lutar de todo jeito, com e sem arma. Essa palavra veio dos Vedas. Porque antes os reis do Japão e da China, eles pegavam instruções do rei da Índia. E tudo que foi para lá, que era civilizado, veio da Índia, que antes era tribal, né? Sociedade dos olhos puxados, chamado de Kirata, raça dos Kiratas, era tipo indígena, tribal, né? A cultura que foi para lá civilizada foi a partir da Índia, principalmente com os budistas, que foi expulso da Índia por Shankaracharya e foram para Tailândia, China, Japão, esse país, né? Prakashika Vritti. Yuyodhana. É outro nome do heróico Satyaki. Ele era um servente muito querido de Shri Krishna, extremamente valente e um atirate. Entre os comandantes chefes do exército Yadava, ele aprendeu de Arjuna o segredo da Astra Shastra. No conflito do Mahabharata, lutou ao lado dos Pandavas. Duryodhana é o mesmo Satyaki, lutou ao lado dos Pandavas. Virata. Virata era um rei piedoso da terra de Machastra. Os Pandavas passaram um ano incognitivos sobre sua proteção. Incógnitos. Foram proibidos de estabelecer em qualquer terra por Duryodhana e pai Dhritarashtra, eles ficaram fugidos, vivendo como incógnitos ou fugitivos. E Duryodhana descobriu que queria matar eles de todo jeito. Então, eles ficaram um ano sob a proteção desse mesmo Virata. Era um rei piedoso da terra de Matsya. Sua filha Uttara, ele era pai de Uttara. Sua filha Uttara se casou com Abhimanyu, o famoso filho de Arjuna. Virata morreu na batalha do Mahabharata, junto com seus filhos, Uttara, Devata e Shankar. Sweta e Shankar. Shankar. Drupada era filho do rei Prisata, o rei de Panchala. Devido ao fato de Maharaj Prisata e Maharishi Bharadwaj, o pai de Drona, serem amigos, Drupada e Drona foram também amigos desde sua infância. Mais tarde, quando Drupada se tornou rei, Drona foi até ele para pedir ajuda financeira, mas Drupada lhe insultou. Dronacharya não perdoou essa ofensa. Quando Arjuna completou sua educação na Astra Shastra, Drona o pediu que atacasse Drupada como ofenda aos seus pés de Gurudeva. Oferenda aos seus pés de Gurudeva. Arjuna cumpriu sua ordem. Dronacharya tomou a metade do reino de Drupada e logo o liberou. Para vingar esse insulto, Drupada realizou um sacrifício de fogo, no qual apareceram Draupadi e Dhrishtadyumna. Chekitana era Yadava, de dinastia Krishna. Era muito cortês, um valoroso Maharaj e um dos comandantes do exército dos Pandavas.
na batalha do Mahabharata, morreu nas mãos de Duryodhana. Vai. Kasiraj. Kasiraj era o rei de Kasi. Ele nasceu de uma parte do demônio chamado Dirgativa. Era um valente e intrépido herói que lutou ao lado dos Pandavas. Kasiraj era o rei de Kasi, Varanasi. Uruditi Kunti Bodja. Era irmãos de Kunti, a mãe dos Pandavas. Então, era tios maternais dos Pandavas. Foram mortos por Dronacharya na batalha de Kurukshetra. Saibya era o sogro de Maharaja Yudhishthira, e já que sua filha, Devika, casou-se com Maharaja, ele era um poderoso e heróico guerreiro. Yudhamanyu e Uttamaldya eram valorosos e poderosos irmãos de sangue e príncipes do rei Panchakala. Foram mortos por Asvatthama no final da guerra do Mahabharata. Subhadra, a irmã de Bhagavan, Shri Krishna. A irmã. Pode ler mais devagar, João. Precisa pressa. A irmã de Bhagavan, Shri Krishna. Tá certo? A irmã? Ué, Subhadra é o que de Krishna? A irmã de Bhagavan, Shri Krishna. Subhadra estava casada com Arjuna. Heróico, Abhimanyu nasceu do ventre de Subhadra. E por isso, ele é conhecido também como Subhadra. Subhadra que está na deidade Jagannath, Baladev, Subhadra, que é irmã de Krishna. Estava casado com Arjuna. Essa é a linha de Subhadra das deidades de Jagannath Puri. Ela é irmã de Krishna. Recebeu treinamento de Asta Shastra de seu pai, Arjuna, e também de Shri Balarama. Foi um herói de excepcional generosidade e o Maharaj. Subhadra, o filho dela, foi Abhimanyu. O herói que Abhimanyu nasceu do ventre de Subhadra. Subhadra casou com quem? Arjuna. O filho de Arjuna e Subhadra, que era, por isso é que tem também tem relação familiar entre Krishna e Arjuna. Eles tinham várias relações familiares, discípulos, uma delas é essa. A irmã de Krishna, Subhadra, casou com Arjuna. É outra relação entre Krishna e Arjuna. Ou seja, quando é assim... A irmã de Krishna casou com Arjuna. Então, Krishna era cunhado, é isso, né? Cunhado de Arjuna. Então, são várias relações entre Krishna e Arjuna. Ele recebeu treinamento do seu pai Arjuna e também de Balarama, que era outro irmão. Krishna, Balarama e Subhadra. Dois irmãos e uma irmã. Que é as deidades que tem em Puri. No momento da guerra do Mahabharata... Tinha 16 anos. Durante a ausência de Arjuna, Abhimanyu era o único combatente capaz de penetrar o Chakra Vyuha, uma formação militar especial que havia sido ordenada por Dronacharya. Infiltrado nessa formação, foi injustamente assassinado pelo esforço combinado de 7 Maharajas, entre os quais estavam Drona, Kripa e Karna. Abhimanyu foi injustamente assassinado
pelo sete Maharas, entre os quais Drona, Kripa e Karna. Aí eles vai ver, eles receberam destino auspicioso. Ele era sobrinho de Krishna. Então já nasceu auspicioso. Não só ele, mas todos que morreram naquela batalha ganharam o destino auspicioso, vai falar aqui. E Krishna é misericordioso até com os não devotos. Se alguém, um demônio, tenta matar Krishna e Krishna mata ele, esse demônio alcança Brahma Jyoti, ou liberação impessoal. Ou seja, fica livre do sofrimento. Ao mesmo tempo, não vai nunca mais querer matar Krishna. Krishna vai livrar ele desse coisa de matar, livrar a humanidade de tais seres impiedosos e, ao mesmo tempo, livra aquele demônio de todo sofrimento. Então, Krishna é misericordioso com todos. Quem fala a Deus é misericordioso com todos. Mas isso é para quem morre na mão de Krishna. Se alguém morre aqui na Terra e é pecaminoso, aí já não é isso. Aí tem que sofrer em algum lugar não muito agradável, né? É por isso é que Krishna, aquele verso, fala: todo mundo segue o meu caminho. Estava refletindo nisso, nesse sentido. Alguém pode falar: eu não sigo caminho nenhum e vou fazer o que eu quiser. Mas na hora da morte vai ser decidido o lugar que ela vai sofrer. Nesse sentido, todo mundo segue o caminho de Krishna. Ninguém pode falar: não, eu não vou seguir. De um jeito ou de outro, todo mundo segue o caminho de Cristo. Não é que todo mundo vai para Cristo, todo mundo segue o caminho dele, de acordo com a lei dele e de acordo com a vontade dele. Igual na oração tem: seja feita a sua vontade, assim na terra como no céu. Então, todo mundo segue o caminho dele. Mas quem é morto pela mão de Cristo, ele alcança liberação. É o último aqui, Draupadeya. Draupadi. Draupadi deu à luz um filho de cada um dos cinco Pandavas. Seus nomes eram Vindhya, Suta Som, Suta Karma, Satanika e Suta Sena. De forma coletiva, eram conhecidos como Draupadei. Seus pais eram Yudhishthira, Bhima, Arjuna, Nakula e Sahadeva, respectivamente. Os cinco príncipes foram assassinados no final da guerra de Kurukshetra por Asvatama, que queria satisfazer seu amigo Duryodhana, enquanto dormia no meio da noite. Além dos nomes de guerreiros mencionados por Duryodhana, havia muitos outros Maharajas no exército dos Pandavas. Duryodhana se referiu a todos eles ao usar as palavras serva e. No Shrimad Bhagavatam a gente vê, ó, por esse motivo, logo depois da batalha, os Pandavas pegaram a Swatama e humilharam ele por esse motivo. Ele matou os filhos de Draupadi quando ele estava dormindo, ou seja, covardia. Isso é contra os princípios da arte militar. Enquanto dormiam no meio da noite. Por esse motivo, depois da batalha, os Pandavas pegaram a Swatama, amarraram ele, cortaram o cabelo dele todo torto, assim, deixando as mechas, porque ia ser mais humilhante do que matar ele. Aí fizeram por esse motivo, porque ele agiu de maneira contrária aos princípios militares, que tinha regra na luta. Então, eles lutavam de acordo com os princípios. Então, é proibido matar
oponente no meio da noite, quando ele está dormindo. É por esse motivo os pandas pegaram e humilharam ele depois. Não mataram, deixaram ele vivo, mas cortaram o cabelo dele, é bastante humilhante, deixando umas mechas em um lugar sem cabelo, isso na cabeça inteira. Porque Draupadi, que era a mãe desses cinco que foi morto por ele, ela decidiu que para ter misericórdia dele e não matar ele. Então, eles não mataram. Então, é isso. Assim, o capítulo terminou o comentário do capítulo 2 ao 6. Parou no 7. Quem tem pergunta aí, alguma coisa? Ninguém? Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Olha aqui, está acontecendo com você, tá? Não deixa eu ser neto? Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna,
Boa noite, Prabhu. Muito obrigado. Obrigado, gratidão.